Olá, eu sou a Pitu do blog Roqueira e Vaidosa e hoje estou aqui para contar uma história de uma mulher que foi enterrada viva. E mais ou menos em 1980, a cidade de Pikeville sofreu um surto de uma doença desconhecida. A doença, ela devastou a cidade, sabe? Pegava principalmente nas crianças. E devia ser uma loucura. Imagina, as pessoas assustadas sem saber o que se tratava, né? Como tratar aquilo. Enfim. Entre as vítimas dessa doença estava o Jacob, o filho recém-nascido de Otávia. Son Jacob, and slipping into a deep coma. Otávia, por sua vez, ficou muito triste, acabou entrando em depressão e ficava com aqueles sintomas, sabe, quieta, calada, passava boa parte do tempo escondida, dormindo. Até que um dia, o seu marido percebeu que ela estava com a mesma doença, que ela estava desapagada, eram os sintomas da doença, era o coma. E ele tentou acordar e ela continuou ali dormindo. Ele resolveu então chamar o médico da família, que constatou que a mulher estava morta. Chegou para o marido e falou: olha, não tem jeito, ela está morta, não tem o que mais se fazer. Como na época era uma época de muito calor, eles resolveram enterrar o corpo. Então o marido de Otávia não demorou muito para enterrar o corpo, para que ele não apodrecesse rápido e ficasse aquele cheiro, essas coisas. Ele queria que a mulher dele tivesse todo esse conforto, né, da sua passagem. Então ele escolheu o caixão, enfim, fez tudo aquilo da época, toda aquela organização, e ela foi enterrada. Passou-se algumas semanas, algumas crianças que sofreram com a mesma doença, algumas crianças que adquiriram essa mesma doença depois de Otávia, acordaram. E aí o marido de Otávia ficou se perguntando: será que Otávia estava também para acordar? Meu Deus, o que será que eu fiz com a minha amada? E ele resolveu então abrir o caixão, desenterrar. They had this young child. Sadly, Jacob only lived a short period of time. The doctor just came in on May the 2nd and said, "I'm sorry, she's gone." E foi quando ele tomou o maior susto da vida dele. O fato que acho que deve ter ficado na cabeça dele para a vida inteira, que foi os sinais de unhas no caixão e pedaços dele faltando. Sinais de que a mulher realmente havia acordado. Ele tinha enterrado a própria mulher viva. Todo perturbado com isso, se sentindo extremamente culpado, arrependido, ele resolveu enterrar ela no mesmo local, para que sua memória não ficasse perdida e seu sofrimento não tivesse sido em vão. Estranho isso, né? O mais estranho é que ele resolveu também fazer um monumento, uma estátua, com a forma da mulher em vida, para que as pessoas nunca esquecessem o que ela passou, o que aconteceu, dela ter sido enterrada viva. Então, sempre que você passa pela cidade e vê essa imagem imensa no cemitério, você lembra de Otávia e que ela foi enterrada viva. Agora eu vou mostrar para vocês imagens do local, do rosto de Otávia. Sinistro, né? Já pensou em ser enterrado viva pelo seu marido, por engano? Além de estar no caixão lá lutando para sair, tu deve ficar com uma raiva danada dele, né? Mas isso aconteceu porque naquela época não tinha como você fazer, verificar se a pessoa estava viva e tal, né? Quando você abre o corpo e vê o coração batendo, mesmo que fraquinho. Então ela acabou sendo vítima de um falso diagnóstico por falta de conhecimento mesmo da época. Então é isso, se você gostou da história, deu seu curtir. Não esquece de passar lá no blog e participar para você ficar ligado nas próximas. Me segue nas redes sociais, Facebook Roqueira e Vaidosa, Instagram arroba Roqueira e Vaidosa e Snapchat Roqueira espaço e espaço Vaidosa, pra gente ficar mais próximo e vocês mandarem também histórias para que eu possa contar aqui, ok? Então esse é o primeiro episódio do Terror Clube. Até o próximo episódio. Tchau!